Se você quiser servir o Matheus... Não. Meu Deus. Já tô cansada. Eu queria avisar ele que o Peixinho Peixoto tá em risco. Cadê ele, será, hein? Que droga, ela me viu. Chato. Ele tá me escondendo. O Peixinho Peixoto. Os gatos. Gatos maus. Não Não pode que ele acontecer. o Peixinho Peixoto. Não Eu não chora. sou bebê, tá? Mas, pessoal de casa, você que quer resgatar nosso Peixinho Peixoto e ainda não ligou, saiba que o nosso número é 4002-8922. facílimo. E é isso mesmo que você tem que fazer. Brincar e se divertir bastante e salvar nosso Peixinho Peixoto. É verdade, Matheus, tadinho, ele tá em risco por causa desses gatos feios. Dá vontade de bater nesses gatos. Não faz isso com o bichinho. Não pode maltratar os animais, mas também não pode maltratar o Peixinho Peixoto, né? Isso mesmo. Então vamos ver quem é que vai brincar. Vamos lá, Matheus. Alô? Quem fala? Nicole. Nicole, quantos anos você tem? 6. E de onde que você fala, Ni? São Paulo. E Nicole, agora nós vamos ler uma mensagem pra você, tá bom? Vai lá, Chico, capricha. Dá um beijinho. Fazer a lição todo dia com capricho e sem enrolação. Aprender toda a matéria prestando muita atenção. E quando mostrar suas notas, só vai ter sorriso e muita comemoração. Isso aí. Nicole, você vai escolher o lado direito ou esquerdo? Direito ou O esquerdo? esquerdo. Direito. Esquerdo? Ok, então agora nós vamos conhecer o outro jogador. Alô? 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 Quem fala? Alô? Alô, quem fala? Ih, caiu a ligação. Mas agora vamos conhecer o outro amiguinho que está na nossa linha. Alô? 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 Alô, quem fala? A Kailane. Kailane, tudo bem com você, Kai? Tudo. E de onde você fala? Sim. E de onde você fala? São Paulo. São Paulo. E quantos anos você tem? 6. 6 anos. Agora a gente vai tirar uma ótima mensagem do Chico pra você. Vai lá, Chico, capricha. Dá um beijinho. Não fique acordado até tarde. Quando já é hora de descansar, uma boa noite de sono faz você crescer melhor. Olha. Obrigada. Vamos lá. Então a Nicole ficou com o esquerdo e a Kailane com o direito. Então vamos começar. Vou pegar aqui o Peixinho Peixoto. Então vamos lá. É 1, é 2, é 3 e já. Vai, Peixinho. Ô, Peixinho Peixoto, sai. Eita, o Peixinho não quer sair. Já. Kailane, tchau, tchau. Vamos lá, Nicole, vamos ver que prêmio você vai ganhar. É 1, é 2, é 3 e já!